Na verdade, essa relação com Paris existe há mais ou menos uns 10 anos. Quando eu vim tocar aqui no Champs-Élysées, que é um teatro muito importante, eu vim tocar junto com o maestro alemão Kurt Masur e conheci a minha atual esposa, que é Elodie Bouny, e comecei a me aproximar mais da vida francesa, da cultura francesa, visitando cada vez mais Paris e a França de uma forma geral. E hoje tenho dois filhos, dois meninos pequenos, que são franceses também, então são brasileiros e franceses, então quer dizer, são culturas que vão se aproximando cada vez mais. E cada vez que eu posso voltar para tocar ou para visitar a família aqui em Paris, é sempre uma alegria muito grande. Essa diferença entre a música popular e a música erudita é uma coisa muito mais imposta pela sociedade, acho que pela parte mais aristocrática da sociedade. A música, ela normalmente, essas linguagens sempre se auto-influenciaram, tanto a música popular como a música clássica. Então, a oportunidade que eu tenho de tocar com essas orquestras, claro que é uma coisa um pouco diferente do que o normal, porque um violonista popular como eu normalmente toca sozinho ou com as suas próprias formações e tal. Agora é muito bom poder mostrar que essa diferença não existem, não tem relevância, não tem profundidade. Então poder tocar o Aranjuez tem uma inspiração dentro da música popular muito forte. E o Piazzolla nem se fala, né, que é uma linguagem do tango e tal. Então eu acho que a música está muito acima, né, do que todas essas especificações que se fazem, né, da música popular, da música clássica. Enfim, a música é muito maior que todas essas. A relação com o violão começou em casa. Meu pai tocava super bem violão e tinha uma relação de muito respeito pelo instrumento. Então eu, desde muito pequeno, sempre tive o violão assim como se fosse um móvel muito importante da casa e tal. Meu pai cuidava com muito carinho daquele violão e escondia aquele instrumento em cima de um guarda-roupa e tal, para que as crianças não conseguissem tocar, né, e nem estragar e tal. Então sempre teve uma mística em torno do violão. Eu comecei a tocar muito pequeno, ainda com 7 anos de idade. A minha casa era uma casa repleta de músicos latino-americanos que vinham da Argentina, do Uruguai. E se faziam muitos saraus, muitas festas em casa, sempre muito em torno do violão, né? Violonistas que frequentavam a minha casa e tal. Então é um instrumento que vem desde muito pequeno, né? Isso no sul do Brasil. Quando eu tinha uns 12, 13 anos, eu comecei a conhecer a música do sudeste do Brasil, por influência do Baden Powell, do Rafael Rabelo. Comecei a estudar um pouco mais da música brasileira, assim, que é como a música brasileira é conhecida, a música do sudeste, a cultura do samba, a cultura do choro, né, que tem um repertório enorme e tal.
Então eu comecei a conhecer essa música um pouco mais tarde e tal. E aí a minha carreira foi se desenvolvendo nisso, trazendo essa cultura da música do sul, do Brasil, para a cultura da música do sudeste. Então. Isso é impossível. É uma música que é uma música que é um parâmetro para qualquer violonista, né? O violonista que tem uma grande técnica, enfim, de qualquer escola. É uma música que é difícil de qualquer jeito. Eu tô tentando fazer a minha maneira, né? Sentindo a música e tentando passar a beleza que tem nela, mas do meu jeito, né? Enfim, sem pretensão de querer copiar uma, né, as versões que já foram feitas e tal, mas com respeito à música também, porque é uma obra incrivelmente linda, né? Thank you.
Como é que é? Como você vai se preparar para antes do show? Como que você faz para se preparar? O que você faz a preparação antes do show? Meu Deus, nada. Eu fico. Fico torcendo para que a música venha, né? E me ajude a expressar o melhor que tem dentro dela. Isso que é o importante, né? Espero que a música vá. Primeiro, o melhor momento. O momento que vai vir, mas ele n'y a pas de. Il n'y a pas d'éthique et des trucs comme les gens y font. Non, c'est ça, non.